Gente, tem coisa mais gostosa, mais bacana, mais pra cima do que uma pessoa pra cima com uma grande autoestima? É assim que a gente deve levar a vida. Antes de começar o programa, vou pedir o testemunho de uma amiga minha sobre como ela se sente vivendo a sua própria beleza. É emocionante, espia aí. Gente, tá cada dia mais difícil ser linda, né? Eu tô saindo agora do psicólogo, primeira vez que eu vim, e ele já disse que quer me ver 4 vezes. E ainda disse que vai me apresentar para uma amiga dele chamada psiquiatra para eu tomar uns negocinhos. Sei não, viu? Esse psicólogo podendo abrir logo um jogo dizendo que tá afim de mim. Ai, ai. Vai ver que o psicólogo é tímido, menino. Espera que ele cole em você. Pode rolar um grande amor, né não? Vamos levantar também nosso astral, porque tudo na vida é bom e vale a pena. Tem seus lados baixos, mas a gente encara qualquer problema, principalmente quando a gente é da casa de vovó Dedé e faz um programa chamado Espia. E ele tá no ar, com os seguintes assuntos. Visitas importantíssimas que pintaram na casa de vovó Dedé. Nossas oficinas gratuitas como audiovisual, musicalização infantil, banda de música da casa de vovó Dedé, a nossa amada escola de gastronomia Mãos de Trigo, o quadro O Dia na História e muito mais no Espia de hoje. Pela quantidade de vezes que eu já fui e voltei do fundo do poço, eu cheguei à conclusão que na outra vida eu era um balde. Agora que tu tá por dentro de muita coisa que vai rolar aqui no Espia, a gente vai pra matéria que deixa todo mundo aqui da casa muito feliz e orgulhoso. O poeta, letrista e de quebra arquiteto cearense Fausto Nilo esteve visitando a casa de vovó Dedé. Fausto já foi gravado pelos nomes mais importantes da música popular brasileira. Ao lado de outro poeta, Paulo César Pinheiro, é o compositor mais atuante e competente da nossa MPB neste momento. É um artista da composição que atua desde o gol até o ataque do time, criando as composições inesquecíveis do carnaval e verdadeiros poemas musicados pelo que há de melhor no nosso cancioneiro. Fausto Nilo esteve conhecendo a casa de vovó Dedé, recepcionado pelo diretor executivo Wagner Barbosa, e falou para nós o que sentiu, o que achou da nossa instituição. Vem coisa por aí depois dessa visita, e vem coisa da boa para a casa de vovó Dedé em parceria com Fausto Nilo, será? Bom, vamos ver a matéria e aguardar as novidades. Você ligado no Espia, estamos com uma presença mais que especial na casa de vovó Dedé. Estamos com Fausto Nilo, grande compositor cearense e também arquiteto, de vários sucessos como Zanzibar, Bloco do Prazer e Casa Tudo Azul. E Fausto Nilo agora na nossa casa toda verde na casa de vovó Dedé, com a emoção de estar aqui visitando pela primeira vez. A minha impressão é algo indescritível, assim. Não só na escala física, eu não imaginava, eu vim aqui há muito tempo, no começo, acho que praticamente no começo, quantidade, né, de pessoas e essa importância com relação assim, à comunidade, que eu acho fundamental também. Estou saindo daqui muito contente com tudo que eu vi. O senhor, além de compositor, também é arquiteto, responsável por vários pontos históricos da nossa cidade de Fortaleza, como Praça do Ferreira, o Centro de Arte e Cultura do Dragão do Mar. E o senhor, como é estar nessa instituição, que é basicamente um quarteirão inteiro, sendo basicamente um quarteirão, visitou todos os nossos pontos, o senhor comentou que veio aqui da primeira vez, como o senhor viu a mudança, a quantidade de pessoas, e também como o senhor enxerga o trabalho que a casa de vovó Dedé faz, como o senhor é um grande marco para a importância da cultura musical no nosso país? Não, eu acho fundamental não só a qualidade das coisas que eu tive chance de ouvir, de ver, né? Com relação ao
trabalho dos alunos, como também o papel que eu imagino, e isso já me foi informado também, que isso desempenha no conjunto da comunidade. Isso é que mais me impressiona aqui, né? Essa forma de inclusão, de superação de situações de isolamento urbano que reduz as chances, né, de jovens e de crianças, né, de situações de bairros mais populares e tal. Essa é a coisa que mais me impressiona aqui, além da qualidade do serviço de educação que está acontecendo aqui. Muito obrigado, Fausto Nilo. Seja bem-vindo à nossa casinha verde. Então, pessoal, vocês sabem o recado. Continue espiando, porque se tá espiando, tá show. E agora um poema. A borracha apaga, o lápis aponta. O povo fala da minha vida, mas não paga minhas contas. Grande Fausto Nilo, a gente te aguarda. E variando de assunto, a turma de audiovisual está no módulo de iluminação. Os alunos transformaram a sala de aula em um estúdio de fotografia e praticaram ao lado do professor Elton Vilar. A equipe do Espia deu uma passadinha para mostrar tudo isso para vocês. Bora espiar? No Espia, estamos agora na aula de audiovisual, um dos cursos, um dos inúmeros que as oficinas aqui da Casa de Vovô Dedé têm a oferecer para os jovens e crianças e adolescentes daqui de Fortaleza. E bom, a sala está um pouco diferente, cheio de equipamento, os alunos estão aqui mexendo nas coisas, cheio de cabo, cheio de luz. Então está sendo uma aula bem diferente, literalmente prática, prática mesmo. E agora a gente vai trocar uma palavrinha com o professor Elton. Com licença, Elton? Bom, estamos aqui no módulo de iluminação, pelo que eu estou entendendo. E bom, como é que está sendo essa aula e por que está tendo todos esses equipamentos? Eles já passaram da parte teórica? Não, é assim, toda aula a gente faz um mix de aula teórica com aula prática. Então a gente começou aqui, por exemplo, a aula, comecei explicando para eles a diferença entre luz dura, luz contrastada, né? Os equipamentos, mostrando para eles um pouquinho desses equipamentos, né? Os modificadores de luz, sombrinhas, rebatedores. Então o que é que eles estão fazendo agora? Estão colocando em prática. A gente tem sempre um que a gente chama de fotomestre. Então a gente vê uma foto, no caso aqui é a foto aqui do Steve Jobs, né, a foto famosa, e eles estão tentando reproduzir essa fotografia aqui nesse estúdio que a gente montou hoje aqui, né? É um estúdio, digamos assim, itinerante, né, um estúdio móvel onde a gente monta, faz a aula, mas depois acaba a aula a gente desmonta e coloca ali no cantinho. Mas é isso que a gente está fazendo. E eu tenho curiosidade. A maioria dos alunos que vem fazer o curso de audiovisual, eles não têm tanto contato com equipamentos, com literalmente tudo da área. Então, como foi para eles chegar a ver esse estúdio aqui montado? Como é que foi o susto? Como foi a reação deles? Não, pois é. Eles estão sempre perguntando, né? O que é isso? O que é aquilo? E a gente vai, em cada aula, apresentando um pouco desses equipamentos na prática, né? A gente apresenta para que eles servem e depois vai utilizar eles na prática. Porque tudo tem uma utilidade, né? Então, a gente, por exemplo, está usando aqui sombrinhas modificadoras, né? Flashes de estúdio e rebatedores. Então, cada coisa vai ter a sua função. Aí, cada um a gente vai explicando e fazendo aqui na prática. Obrigado, Elton. Agora a gente vai falar com o pessoal que está aqui. Trabalhando na foto, vamos chegar aqui pertinho de vocês. Bom, você é a? Harika. E aí, como é que... Primeiro, vamos fazer a pergunta que eu fiz pro Elton. Agora mudando para a visão de vocês, como foi para vocês, alunos, e para você também, chegar a ver esses vários equipamentos aqui? Câmera, sombrinha, tripé, tecido, esses vários equipamentos de luz, como é que foi o susto? Como foi a reação? Ah, eu achei assim, porque eu nunca tinha visto esses equipamentos assim. Eu achei bem equipada, muito bem, tipo, tudo tem uma razão, né? Muito legal. Certo, muito obrigado. Agora eu vou falar com a galera, que eu vi que quando eu cheguei fui lá pro fundo e eles estavam ajudando aqui na luz também. Eu fiquei assim, não, eles não podem não ir pro fundo. E ela tá se escondendo aqui na minha esquerda.
Tá até de verde, combina com a casa de vovó Dedé. Você é a... Oi, pessoal, sou a Vitória. E aí, como é que tá sendo a experiência de estar participando do curso de audiovisual, tá podendo colocar a mão nos equipamentos e poder colocar tudo em prática aquilo que é ensinado nas aulas? Então, tá sendo maravilhoso, até porque eu não entendia nada de fotografia, nem de audiovisuais, né? E aí, tá aqui com o professor Elton, ele explica, ele tem uma ótima didática e vê a variedade de equipamentos, sabe? Então, é uma experiência bem prazerosa, na verdade. E bom, eu vi que você tava com um grupo fazendo essa foto. Sim. E bom, qual está sendo o maior desafio de fazer essas fotos? Bom, já que você citou que não tinha tanto contato com equipamentos de audiovisual, então como é que está sendo esse desafio de fazer essa foto, como o Elton falou, que é a foto de referência, a foto mestre? Então, é bem complicado, porque antes do curso, né, eu era muito leiga, eu não entendia quase nada. E aí, é bem difícil, bem complicado, mas assim, o professor dá todo o suporte, a própria casa, né, dá todo o suporte, todo o equipamento, pra gente estar executando a foto final, então... Certo, obrigado. Agora a gente não pode deixar de falar com ele. Temos que falar com o modelo. Ele já tá sorrindo, ó. Com o modelo, de aluna a modelo. Como é que tá sendo participar das aulas? E tá aqui de frente da câmera sendo... Afirma aqui, Joãozinho, ó. Esse belo modelo aqui. Como é que tá sendo a experiência de estar participando do curso de audiovisual da casa de vovó Dedé? Pô, cara, é muito legal vir pro outro lado da câmera, né? Mas acho que o meu lado é o de lá mesmo. Mas é interessante a gente descobrir a razão de cada coisa, de cada equipamento, de cada posição. E ter o lance da foto mestre, né? A gente vê aquela foto e tentar reproduzir a foto igual e descobrir onde estava a luz, como que ela estava, qual era a potência que ela estava para poder reproduzir daquela forma. É bem interessante. E bom, para finalizar, qual foi a coisa mais interessante que até agora você aprendeu no curso de audiovisual? Cara, cada aprendizado novo vai se tornando o mais interessante da vez, né? Cada coisinha nova que a gente vai descobrindo, cada equipamento, cada razão, cada coisa vai sempre sendo a coisa mais interessante. Mas essa parte de iluminação, ela me fascina muito, porque você consegue transformar de 0 a 100 com pequenos detalhes, e é impressionante. Então, muito obrigado. Bom, pessoal, vocês sabem o recado, né? Olha toda essa estrutura. A casa de vovó Dedé tem tudo isso pra vocês. Então, continue espiando, porque se tá espiando, tá show. Vamos ouvir uma dica? Pessoal, agora estamos no quadro Espia Meu Filme, na aula de flauta do professor Samuel. E agora esse quadro será um pouquinho diferente. Será um quadro com dicas em dose dupla. Estamos primeiro com a aluna, qual é o seu nome? Amora. E Amora, qual é a dica de filme pro pessoal? Olhos de Gato. Eu te amo muito, Taro. Ah, Taro. O seu cheiro me lembra um dia de sol. E o que você achou mais legal desse filme? Conta pra gente. É porque tem a ver com gato. Ah, e você gosta desse animal, né? É. Pois tá certo. Agora vamos com a outra aluna. Qual é o seu nome? A Caminho da Lua. Oh, Ana Letícia. Tranquilo, é bom que já falou o filme. Então o filme é A Caminho da Lua, né? É. Eu amo ouvir sobre a deusa da lua. De novo? Conta, mama. Uma mulher linda e um homem charmoso estavam apaixonados. Mas ela acidentalmente bebeu uma poção mágica e flutuou para longe, deixando seu amor verdadeiro para trás. Agora ela espera por ele na lua. E o que você achou desse filme? Tipo assim, qual a cena mais legal dele? É porque tem uma menina que ela acredita em uma mulher que foi transportada pra lua. Aí essa menina queria falar que ela existe. Entendi. Então, pessoal, vocês viram? Esse quadro foi um pouco diferente de hoje, então foram duas dicas e você já sabe o recado. Continue espiando, porque se tá espiando, tá show. A aula de violão da turma do professor Davi Gabriel estava rolando quando nós resolvemos espiar pra vocês. Sala climatizadas, cadeiras confortáveis, alunos posicionados, instrumentos disponibilizados gratuitamente para que possam aprender durante a aula e praticar durante a semana, professor passando seus conhecimentos. Bom, tudo isso é a casa de vovó Dedé se preocupando com seus alunos. Bora espiar como foi isso?
Pessoal do Espia, em mais uma das salas da Casa de Vovó Dedé, estamos agora na aula de violão com o professor Davi. E bom, professor, essa turma que começou no início do ano, como o senhor tem visto a evolução deles na prática com o instrumento? Eu tenho percebido neles, né, que são, de certa forma, novos, né, no aprendizado. Eles estão aprendendo muito bem, a gente está aprendendo partitura, misturado com um tipo de estudo de dedilhado do violão. A gente começou com acordes, né, e eles, apesar de serem bem novos e alguns não terem um instrumento em casa, e pegaram o instrumento só, às vezes, uma vez na semana, mas, apesar disso tudo, eu vejo que eles estão aprendendo muito bem, sabe, retendo bem o conhecimento das aulas. Eles passam uma semana sem pegar no instrumento alguns deles, porque não tem, mas quando chega aqui consegue lembrar de tudo. É uma turma de alunos com bastante vontade de aprender. Certo, muito obrigado, Davi. Agora peço licença para falar com alguns dos seus alunos e vou falar com um que me chamou bastante atenção, com esse violão todo azul aqui, diferentão. E aí, qual que é o seu nome? Miguel. E Miguel, te perguntar, desde o início das aulas, qual foi a coisa mais legal até agora que você aprendeu no violão? Eu gostei de corda solta. Então, você pode mostrar um pouquinho pra gente? Certo. Aí, Miguel, também te perguntar, tem alguma música assim que você sonha em aprender talvez você já tenha aprendido nesse tempo que você já tá aqui? Tem alguma já? Não, assim, porque eu gosto de várias músicas, vários estilos, então não tem uma que eu queira aprender, assim. Então é aquela coisa mais... que você achar legal, você vai aprender lá na hora, né? Então, obrigado, Miguel. Pessoal, vocês estão vendo que a sala tá lotada. Essa aqui é só mais uma das salas que tem aqui na Casa de Vovó Dedé, com as oficinas de música, que também oferece pra isso, pra jovens, adolescentes e crianças. Então, vocês sabem o recado, continue espiando, porque se tá espiando, tá show. Você sabia que o esporte futsal é jogado sobre uma quadra e não no sal? A Casa de Vovó Dedé tem muitos parceiros. Um desses é o Colégio Militar, que vocês até já viram os alunos do colégio aqui pela Casa de Vovó Dedé participando de nossas oficinas. Inclusive, uma turma especialmente aberta para eles, para que possam aprimorar seus conhecimentos e arrasarem na banda do Colégio Militar. Bom, a banda e o coral do Colégio Militar fizeram uma apresentação belíssima no Shopping Iguatemi Bosque, com um repertório dedicado às mães. Eu particularmente não tenho palavras para descrever como é que foi tudo isso, mas para você entender o que eu tô falando, vamos espiar? Pessoal do Espia, agora estamos com ela, a Angélica, presidente da associação, e a Fabrício, que faz parte do financeiro da associação. Primeiro para a Angélica. Angélica, como você vê a importância do Colégio Militar estar aqui se apresentando aqui no Shopping Iguatemi? Ah, é um momento único, né? Foi assim um momento espetacular. Eu até fiquei surpreendida, porque apesar de estar sempre tendo esse contato com a música do Colégio Militar, mas aqui teve um brilho especial. E esse momento foi muito importante por conta que eles viram o poder deles, porque é diferente de você treinar o dia a dia, né? E você colocar em prática aquilo que você treina no colégio, treina no final de semana e ser aplaudido do jeito que foi. Então foi altamente grandioso pra gente, entendeu? Eu fiquei muito feliz com a apresentação. Agora, Angélica, eu vou falar um pouquinho aqui com a Fabrícia. Fabrícia, para você, como você vê não só a importância do colégio estar se apresentando, mas também para as outras escolas, no meio cultural e também no meio musical? Eu acho de muita importância essa apresentação. O músico gosta disso, né? Gosta de apresentação, de aplauso. Então, assim, como mãe de aluna também, a minha filha estava na bateria tocando no comecinho. Como mãe, a gente fica muito orgulhoso, né? Fica muito satisfeito com essa apresentação e a gente sabe da importância da música para a vida das pessoas, para o crescimento, para as outras escolas, e acaba sendo um estímulo a essa prática musical, tanto para o Colégio Militar como para as outras escolas. Agora, para finalizar, uma pergunta para as duas. Primeiro para a Fabrícia. Fabrícia, como você vê a importância da Casa de Vovó Dedé vindo aqui fazer a cobertura da prestação?
Ah, vocês foram maravilhosos. A gente só tem a agradecer a presença de vocês, esse projeto lindo que é da Casa da Vovó Dedé, né? A gente se espelha muito, os nossos alunos se espelham muito no potencial que vocês têm e um dia a gente quer ser tão grandioso e tão importante quanto vocês. Muito obrigado, Fabrícia. E, pessoal, agora vamos para a Angélica. Angélica, para você, como você vê a importância da Casa de Vovó Dedé que está vindo aqui fazer a cobertura do show? Ai, Kaique, fechou com chave de ouro, né? Não poderia ter uma apresentação tão grandiosa sem a presença de algo tão grandioso que é como a Casa Vovó Dedé. Eu sou suspeita porque sou fã, né? Conheci e desde então já fiquei fã da Casa Vovó Dedé. Tava até dizendo que... ai, foi rápido, só apresentou, passei a tarde lá e ainda achei rápido. Então, assim, super apoio, amei e foi fundamental a presença de vocês. De antemão, já agradeço por terem vindo e até a próxima. E não vai faltar a oportunidade da gente nos encontrar de novo. Pessoal do Espia, agora estamos com ele, Coronel Magalhães, ele que é diretor e comandante do Colégio Militar Brasileiro. Magalhães, senhor Magalhães, como você se sente vendo seus alunos, não só se apresentando aqui no Shopping Guatemi, mas também esse meio cultural da música e também do ensino? Bem, é uma grande satisfação, né, a gente estar aqui fazendo essa apresentação para comemorar, para marcar essa passagem do Dia das Mães, né, mas os nossos alunos, eles... só precisam ser estimulados, né? Os alunos, quando são estimulados aí a fazer uma coisa bem feita, né? Eles respondem bem. E eu acho que a apresentação foi bem bonita, o pessoal gostou bastante. E para finalizar, como você vê a importância da Casa de Vovó Dedé vindo fazer essa cobertura do show? Sem dúvida, sim, é muito importante, ainda mais a Casa de Vovó Dedé, que tem uma parceria com a gente muito boa. A gente já fez várias atividades juntos aí nessa parte musical, nessa parte cultural. A Casa de Vovó Dedé foi um trabalho excelente e é por isso aí que a gente está junto nessa parceria já há algum tempo e esperamos continuar e fazer outros projetos juntos aí. Então, muito obrigado, Coronel Magalhães. E pessoal do Espia, como você já sabe, se tá espiando, tá show! Pessoal do Espia, agora estamos com ele, grande Tenente Rufino. Ele que foi o maestro, pegou e comandou, fez a maestria. Mestre Rufino, como você se sente após ver os seus alunos se apresentarem e trabalharem tudo para esse grande resultado? Olha, eu sou até suspeito de falar, né? Porque eu já conheço meus alunos, eles correspondem, mesmo tendo pouco tempo de ensaio, mas eles são muito abnegados à música. E a gente fica lisonjeado, né? Porque, olha só, tocar dentro de um shopping center com mais de 500 pessoas aqui dentro e agradar todos, né? Sem exceções nenhuma, a gente fica simplesmente feliz, simplesmente feliz. E eu agradeço muito ao apoio de todos, dos músicos, dos pais, das mães, da Casa Vovó Dedé. Lógico, Casa Vovó Dedé é minha segunda casa. Eu jamais esqueço essa casa. É como se eu vejo minha mãe dizer assim, olha, vá na Casa Vovó Dedé. Então, eu agradeço muito a pessoa do Wagner e todos que fazem parte dessa entrevista. E eu estou muito feliz, feliz por tudo. O que é que tem que fazer? Agradecer, só agradecer. Muito obrigado. Casa Vovó Dedé, um exemplo. Então, muito obrigado, Mestre Rufino, e agradeço. Um abraço. E pessoal do Espia, como você já sabe, continua espiando, se tá espiando, tá show. E o Espia faz seu primeiro intervalo e volta já já com muito mais. Aproveite para nos seguir em nossas redes sociais, Instagram e Facebook, @ Casa de Vovó Dedé, e se inscreva em nosso canal da TVDD no YouTube, a TV da Casa de Vovó Dedé. Até já. Ah, aliás, deixo com vocês uma reflexão digna de um filósofo. Deus me faça brasileiro, criador e criatura. Um documento da raça, pela graça da mistura do teu corpo em movimento, as três graças do Brasil têm a cor da formosura. Música.
E o Espia tá de volta, gente. Vamos começar com chave de ouro, se é que me entende. Vamos com a Besta Fera viajar nesse mundo que só ele vive e tentar entender de onde ele tira essas histórias. Vamos com perguntas e respostas. Glu Glu, na frase ele roubou o dinheiro, se arrependeu e devolveu tudo com juros e correção monetária, qual é o sujeito? Sujeito inexistente. E qual é o sujeito da frase o menino se escondeu no quintal? Sujeito oculto. E qual o sujeito da frase ofereceram propina para ganhar a licitação? Sujeito indeterminado. Glu Glu, e qual é a fórmula do gás butano? A fórmula do gás butano é essa. Ô professor, mas qual é o mais famoso de todos os faraós? Tutacamon. Ele casou-se com uma mulher chamada Califon. Tiveram 3 filhos. O mais velho chamava-se Pokémon e as duas filhas eram chamadas de Avon e Chicabon. Ô Glu Glu, como morreu Tutancâmon? Uma grande praga se abateu sobre o Egito através de um mosquito chamado Aedes aegyptius, que transmitiu uma doença chamada dengue. Agora, pode copiar, Google. Você sabia que se um asteroide de 5 quilômetros cair em um estádio de futebol no meio de um jogo, a partida será cancelada? E depois disso, vamos encher o bucho, vamos dar uma passadinha na Escola de Gastronomia Mãos de Trigo do Projeto Não Há Fome. E olha, as festas juninas chegando e a nossa cozinha já está preparando as alunas e alunos para empreender, produzindo a culinária típica da nossa região. Tudinho com aquele gosto de fogueira, São João, arrasta-pé, forró, de acordo com a nossa tradição. Esses alunos vão aprender tudinho sobre como fazer uma boa mesa junina. Sem mais spoilers, vamos espiar a aula dessa semana. E aí, gente do SPI, estamos em uma das cozinhas do projeto Não Há Fome, na Escola de Gastronomia Mãos de Trigo. Eu estou com a professora Mania. Professora, o que é que está sendo feito agora? Hoje nós estamos vendo bolo de goma, grude e bolo de carimã. Ontem elas fizeram bolo de milho, do flocão, bolo de batata e bolo de macaxeira. A semana é bolo junino. Bolo junino, tá certo. Então, muito obrigado, Mania. Vamos seguindo aqui. Nós temos novamente a Rayane, a aluna mais nova. Não tem como passar por aqui, vamos arrudear por aqui. Rayane, por que decidiu fazer novamente o curso? Porque eu quero ser confeiteira e um dia eu quero realizar meu sonho. Ah, então você tá gostando? Tô amando. Sua mãe tá presente? Não, ela não veio hoje. Tá certo, mas o que é que você tá fazendo aqui? O amendoim é pra quê? Pra nós fazer um bolo... Castanha, perdão. Um bolo de pé de moleque. Bolo de pé de moleque, tá certo. Então muito obrigado, Rayane. Gente, vamos entrevistar só mais uma pessoa, vamos andar aqui enquanto todo mundo tá fugindo. Com licença, qual o nome da senhora? Oi, bom dia, Pauliana. Pauliana. Bom, o que é que tá achando do curso hoje? O curso tá maravilhoso, como sempre, viu? Todas as receitas são perfeitas, deliciosas e a gente tá aqui aprendendo. Certo. Normalmente o curso é feito em equipes, em duplas. Tem alguém fazendo com a senhora? O que é que a senhora está fazendo agora? A gente está dividido em 3 equipes, com 4 integrantes cada equipe. E qual o trabalho da sua equipe nesse momento? Todos estamos fazendo as mesmas receitas. Nós fizemos o bolo de goma, está no forno, e agora a gente está preparando o grude. Certo, muito obrigado. Gente, continua aí, depois a gente volta com a mesa pronta e continua espiando, porque se está espiando, tá show.
Você sabia que, apesar do que parece, o tubarão martelo não oferece nenhum perigo para o macaco prego? Nosso repórter Gerada estava passeando pelos corredores da nossa casinha verde e encontrou o professor Maírton Paiva ensinando musicalização aos seus alunos. Esta turma já está na musicalização 2. Vamos ver como é que foi tudo isso? Pessoal do SPI, estamos aqui na aula de musicalização infantil, estamos com o professor Maído. Professor, qual que é o objetivo dessa aula de hoje? Hoje a gente está trabalhando uma atenção concentrada e dividida. Na música a gente precisa um pouco de concentração. Aí eu dou vários comandos e vou acrescentando alguns para eles ficarem pensando sobre esses comandos. Aí a dinâmica é usar os elementos que a gente tem na sala de aula com algumas outras dinâmicas de atenção e eles têm que se concentrar para saber qual é o comando que está sendo trocado, né? E qual que é essa musicalização? É a 1, a 2? É a musicalização 2. E como é que está sendo a evolução das crianças? Eles estão bem atentos hoje. Todos estão bem atentos, como eles não querem errar, e acabar acertando bem mais. Então, muito obrigado, professor. Pessoal, vamos agora entrevistar uma das crianças aqui. Vamos caminhando, vamos falar... Qual que é o seu nome? Roger. Roger, o que você acha da aula do professor Maído? Muito bom e elegante. E o que é que você tá achando da brincadeira de hoje? Massa, gostei. Tem algum instrumento aqui da casa que você gosta muito? Muito. Qual? Violino, violão e flauta. Então, muito obrigado, Roger. E pessoal do Espia, como você já sabe, se tá espiando, tá show. Que tal irmos de dica do programa? Pessoal, estamos em uma das salas que tem aqui na casa de Vovó Dedé, onde já está presente a camerada e também as aulas de violino. E agora estamos com o aluno Pablo Farias, no quadro Espia Meu Livro. E a indicação é bem até especial. E Pablo, qual que é a indicação pro pessoal? A indicação de livro aí para vocês, galera, é meu próprio livro, que eu também sou escritor, ó. Tá vendo? O Caminho da Formiga tem na BS, tem vários lugares aqui da cidade. Eu fiz uma entrevista, tem lá o Leroy de 87. E aqui, na biografia, eu não esqueci a casa de Vovó Dedé, né? Que guardada comigo no coração, né? Eu acompanho há muito tempo. Sou da UES através da casa de Vovó Dedé, pelo preparatório. E aqui eu digo, olha, admirador da arte, participa do projeto Casa de Vovó Dedé, aqui. Então eu indico o meu livro, certo? Quem quiser pode comprar comigo ou ler lá na biblioteca da BS. E tem também no sebo do Dragão do Mar. E é isso. Eu também escrevo não só infantis, eu escrevo romances e outras coisas. E vai sair outras coisas por aí também. Muito obrigado, Pablo. Então, pessoal, vocês viram que a dica é um pouco até mais especial. Então, você sabe o recado, não é isso? Continua espiando, porque se tá espiando, tá show. Você sabia que os mergulhadores se atiram para trás, porque se fosse para frente, eles cairiam dentro do barco? Vamos agora na verdadeira aula com o nosso mini professor que vem com grandes ensinamentos. É contigo, Marquinhos. Miles Davis, o cara que mudou a cara do jazz, nasceu na cidade de Austin, nos Estados Unidos, em 25 de março de 1926. Aos 10 anos, um menino que já demonstrava uma habilidade grande com instrumentos, espantou a todos dominando o trompete como se fosse um músico profissional. Logo, foi convidado por músicos que ganhavam muita grana na noite para se juntar a eles, mas Davis só tomou essa atitude lá pelos 18 anos, quando se mandou lá para Nova York, matriculado na grande Juilliard Escola de Música, a maior referência de estudo e aprendizagem musical de todo o mundo,
Já aos 22 anos, Miles Davis criou seu primeiro conjunto, marcando definitivamente a orientação do jazz. Não demorou muito para que ele estivesse frequentando as maiores casas de jazz, tocando ao lado dos músicos mais importantes. Em 1949, partiu para Paris, com a intenção de participar de um festival de jazz. Quando ele chegou lá, foi recebido como um verdadeiro deus. E ele decidiu ficar por um longo tempo na Cidade Luz. Foi o tempo que ele lançou um monte de trabalhos não muito bons, porque más companhias tinham influenciado negativamente o grande músico. Ele entrou numa vida bem errada. Mas logo, Miles se livrou daquilo e voltou a brilhar no Newport Jazz Festival. Foi quando ele criou o quinteto junto do grande saxofonista John Coltrane. Nesse período, Miles lançou no mercado discos fenomenais, desenvolvendo experimentos musicais que mudariam a face da música. Nessa mesma época, Miles retomou a amizade com músicos antigos e o sucesso estava mais que assegurado. Foi aí que ele lançou o disco considerado hoje o mais importante gravado, Kind of Blue, uma obra-prima de 1959. Quando entraram aos anos 60, Miles experimentou todos os ritmos e todos os sons, desobedeceu todas as regras musicais, criou um mundo próprio de notas e tons que vieram a impressionar músicos de todo o mundo. A musicalidade de Miles estava consagrada nos anos 70, mas os críticos, como sempre, viraram as costas para o grande músico, achando que ele fazia deboche dos seus conhecimentos musicais. Na verdade, Miles Davis estava apenas procurando aquele que ele chamava de som universal. Nos anos 80, ele realiza turnês por várias partes do mundo e lança discos das mais diversas tendências. Mesmo com a cara torta dos críticos, Miles Davis nunca deixou de ser considerado um dos maiores músicos de todos os tempos, como um Beethoven ou Mozart do jazz. Miles morreu aos 75 anos de pneumonia na cidade de Santa Mônica. Ele foi sepultado no cemitério Woodlawn, no Bronx, de Nova York. Até a próxima semana com mais um Dia na História. O Brasil Encanto recebe de todos nós muito carinho. Dá um tempinho aí e presta atenção na proposta central desse programa tão querido. Escute só. Apresentado pelo Ministério da Cultura através da Lei de Incentivo à Cultura, o projeto Brasil Encanto destina-se à divulgação e à realização de apresentações musicais privilegiando os gêneros samba, choro e bossa nova. A cada edição, um artista da cidade é convidado para interpretar um repertório que dialogue com a temática do projeto. Ele germinou dos cursos de percussão, violão popular e cavaquinho da casa de vovó Dedé e estabeleceu-se como uma vitrine para os cantores e consolidou o núcleo de música brasileira da instituição. São 8 apresentações realizadas nessa temporada 2024 do Brasil Encanto. O registro desses recitais maravilhosos estão disponíveis aqui no canal da TV Dedé no YouTube. Agora, vamos espiar um momento de gravação de um dos programas que teve mil e uma novidades em sua forma de apresentação e no seu conteúdo. Vamos espiar? Pessoal do SPI, estamos aqui na sala de concertos Manceto Barbosa. Estamos aqui com o convidado do Brasil Encanto, Aglaíton. Aglaíton, como você se sente sendo convidado para participar do Brasil Encanto? Eu fiz questão,
absoluta de estar aqui nesse programa maravilhoso Brasil Encanto, junto com essa turma maravilhosa, o Luizinho, o Bruno, o Márcio. E a segunda vez que eu volto aqui, né, que eu fiz o palco aberto aqui também com a minha banda, onde a gente abordou todos os grandes clássicos, né, dos filmes, das discotecas dos anos 70, 80, New York, a Gypsy Kings. Então foi um barato. E você também que estiver em casa pode colocar Aglá para dançar. Porque você sabe que meu nome é Aglá Hilton, mas se o pessoal quiser chamar Aglá, pode chamar. Então você pode ir lá no YouTube da Casa de Vovó Dedé colocar Aglá para dançar. AGLA para dançar. E você curte todo o show que a gente fez aqui no palco aberto. Então fique ligado, viu, pessoal? Mas Aglá, puxando aqui para hoje, o que é que você veio preparar para a gente aqui do Espia? Hoje a gente vai fazer uma coisa totalmente diferente, que eu já fazia, mas só que o público aqui do Ceará, ele pede muito, então é muito carente desse estilo que a gente vai fazer. A gente vai fazer um apanhado de músicas do nosso inesquecível, a grande voz do Brasil, Nelson Gonçalves. Então vamos fazer 12 canções, sabendo que Nelson Gonçalves tem mais músicas para a gente curtir, mas a gente pegou as 12 melhores que o pessoal pede aí, e vai ser mais uma dica que vai ficar para o pessoal, para quem curte mesmo, quem tem seu papai mais velho, o jovem também que curte muito o Nelson Gonçalves, pode curtir aqui, você vai se deleitar com a melhor do Nelson Gonçalves. Então muito obrigado, Aglá. E pessoal do Espia, como você já sabe, se tá espiando, tá show. Pessoal do Espia, agora estamos com ele, Luiz José. Luiz, já faz tanto Brasil Encanto que você participa aqui da casa, como é que você vê a evolução assim, desde o primeiro Brasil Encanto até o de hoje? É uma oportunidade ímpar, no qual eu tive o privilégio de ser convidado para fazer a direção musical desse programa. E aí a gente viu a evolução, tudo acontecendo. A cada dia o aperfeiçoamento vem tomando conta de toda a equipe, como você, como todos que participam aqui. Nós temos, eu faço a direção musical, temos a direção geral do Evelta Rocha. Enfim, todo o aparato que a Casa de Vovó Dedé nos proporciona a mim e a todos os músicos que têm a oportunidade de passar por aqui, por esses palcos aqui da Casa de Vovó Dedé. Nós teremos um momento de serenata, de seresta, com o Aglá Hilton cantando Nelson Gonçalves e as composições de Adelino Moreira. E em seguida teremos a gravação do programa com o Luizinho Calixto. Luizinho Calixto, que divulga o acordeão de oito baixos, ele que vem de uma família tradicional do acordeão de oito baixos, né? Irmão do Zé Calixto. Então, ele vem abrilhantar o nosso programa com o seu talento. E, Luiz, eu estava percebendo que o seu cavaquinho assim, é diferente, que ele é de seis cordas. Qual foi a necessidade, o que lhe inspirou para criar um cavaquinho de seis cordas? Eu iniciei os estudos do cavaquinho muito cedo, aos 10 anos de idade. E aí fui vivenciando a música em regionais de choro, né? E fui percebendo uma necessidade de mais recurso. Passei a tocar violão, bandolim, e eu observava que o cavaquinho não dava aquelas possibilidades para os graves. E aí, com a evolução dos luthiers, dos fabricantes de instrumentos, eu consegui aqui em Fortaleza, no centro da cidade, fazer um protótipo, né, uma adaptação, colocando a quinta corda com a afinação da corda mais grave do bandolim, para obter o recurso de tocar as músicas que eram tocadas no bandolim. E em seguida, percebi que ainda faltava algo assim para ficar completo. Aí eu acrescentei a sétima corda do violão de sete cordas. E aí deu essa característica para as notas mais graves e também dando mais possibilidade de executar melodias com mais oitavas, né, com a extensão maior. Então, muito obrigado, Luiz. Pessoal, criador do cavaquinho de seis cordas, então o cara é bom mesmo. Muito obrigado, obrigado. Luiz. E pessoal do Espia, como você já sabe, se tá espiando, tá show. Encontrei-me com ela na rua dos desenganos, menos ingênua e mais bela. Ela fingindo desejo, a boca me ofereceu, e eu paguei por um beijo que no passado foi meu. Agora resto
sala. E hoje ninguém mais fala do seu bandolim. Naquela mesa tá faltando ele, e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele, e a saudade dele tá doendo em mim. E o Espia faz seu segundo intervalo e volta já já com muito mais. Aproveite para nos seguir em nossas redes sociais, Instagram e Facebook, arroba Casa de Vovó Dedé, e se inscreva em nosso canal da TVDD no YouTube. É só clicar no botão vermelho aqui embaixo. Até já. Ah, aliás, deixo com vocês uma reflexão digna de um filósofo. Às vezes eu paro para pensar no primeiro homem que fez uma pipoca. Imagina o susto que ele deve ter tomado. Esse milho se transformou em algo sombrio, tenebroso, maligno. Devemos ter bastante cuidado. Com salzinho deve ficar ótimo. Olá você, veja que notícia incrível! Os cursos de música que fizeram parte do 2º Festival Internacional de Música Instrumental do Ceará, Mansueto Barbosa, FIME, realizado pela Casa de Vovó Dedé e do Ministério da Cultura através da Lei de Incentivo à Cultura, agora estão disponíveis gratuitamente no site do festival. Quer saber como assistir? É só acessar www.fimefest.com.br, clicar em Programação e em Cursos, Workshops e Oficinas. Pronto, você terá tudo disponível. Você também pode acessar o canal da TVDD no YouTube e procurar a playlist Aulas FIMES 2023, e também estará tudo lá disponível. Acesse e assista a cursos como baixo elétrico, guitarra, introdução à mixagem e masterização e musicografia Braille. E tem muito mais. Assista também às 3 mesas temáticas que discutiram sobre gestão cultural e terceiro setor, música e formação profissional e educação musical inclusiva. O FIME também realizou apresentações musicais que contemplaram trabalhos de artistas renomados da cena musical, local, nacional e internacional. Vale a pena conferir. Não fique de fora. E o Espia tá de volta, meu povo. Agora vamos espiar a visita que a CDL fez à casa de vovó Dedé. Os senhores Assis Cavalcante, presidente da CDL, e Valdemir Rolim, presidente do Instituto CDL, conheceram todas as nossas dependências e após tudinho, bateu um papo com a gente do Espia. Bora espiar? E aí, gente do Espia, a Casa de Vovó Dedé está recebendo a visita do presidente da CDL, Assis Cavalcante, e o presidente do Instituto Cultural CDL, Valdemir Rolim. Bom, senhor presidente, quais as ações que o CDL está imprimindo mais efetivamente no nosso mercado? As ações do ponto de vista comercial, nós temos muitos, né? Muitas ações, do tipo Fortaleza Liquida, Senado do Varejo, e dentre tantos outros. No que diz respeito ao cultural, nós temos o Natal de Luz, que já fazemos há 26 anos, este ano faz 27 anos, cujo presidente do Instituto está aqui ao nosso lado, e que, ao visitar essa casa, eu digo assim, nós perdemos tempo. Porque nós éramos para estar aqui já há muito tempo trabalhando com esse pessoal, trabalhando com vocês e aprendendo também com vocês. Então, essa casa é uma casa fantástica, é uma casa que tem uma harmonia, um amor, uma vontade de crescimento, assim, é algo extraordinário, coisa que eu nunca vi na minha vida.
Então, o nosso objetivo aqui foi exatamente vir aqui para entender, compreender o que, que vocês fazem. E, na verdade, nós ficamos encantados. E certamente vamos fazer grandes parcerias aqui com a Natal de Luz e a CDL de Fortaleza. Muito embora eu não seja, muito embora neste ano, eu estou passando o bastão aqui para o Rolim. E ele que vai dar continuidade para o ano, e aí nós estamos fazendo este ano juntos. Aí para o ano ele vai fazer só. Por isso é que eu ainda falo em nome do Natal de Luz. Mas o Valdemir, que está aqui ao meu lado, é quem vai dar continuidade agora pelos seus, talvez, mais 10 ou 12 anos de Natal de Luz. Então, aproveitando a deixa sobre o Natal de Luz, como é que está o preparativo para o tão famoso Natal de Luz? Bom, nós iniciamos os trabalhos, né, desde o começo do ano. E como o presidente Assis falou, esse tempo que nós perdemos e não estar junto com a casa de vovó Dedé, nós iremos recuperar, se Deus quiser, esse ano. Porque nós ficamos maravilhados com o trabalho feito aqui, liderado aqui pelo Wagner Barbosa e por toda a equipe. É um trabalho que realmente nos emociona. Nos emociona todo o nosso grupo que veio junto. E a gente está montando, está preparando o nosso Natal de Luz na sua 27ª edição. Né? E juntos faremos, se Deus quiser, com toda a equipe, mais um Natal de Luz que será, se Deus quiser, muito brilhante para todos nós. E depois de conhecer a nossa instituição, qual a impressão o senhor leva? O sentimento que eu estou levando é de que essa casa é uma casa, eu podia até dizer isso, de oração. Dada a importância que ela tem para a sociedade, dada a importância que ela tem para esses jovens, dada a importância que ela tem da profissionalização, porque quando a gente trabalha com arte, seja lá música, dança, o que for, pintura, tudo isso é inclusão social. E é o que exatamente esses jovens precisam, é da inclusão social e para o mercado de trabalho preparado. E a gente vê que as ferramentas, os equipamentos, os instrumentos, são coisas assim, muito especial. E isso é que nos anima, isso é que nos dá força para a gente juntos fazer um trabalho junto com a casa de vovó Dedé, de pegar essas crianças e mostrar para a sociedade, aqui nós temos talentos. E qual a impressão o senhor deixa sobre as atividades desenvolvidas pela Casa de Vovó Dedé na periferia de Fortaleza? Olha, isso mostra, esse trabalho mostra que quando é empregado o amor, a vontade de fazer, a dedicação, os frutos aparecem. Então, assim, Fortaleza, o Ceará e o Brasil precisa conhecer melhor essa iniciativa, que ela é assim, fantástica. Vocês também que fazem parte estão de parabéns. Muito obrigado, sejam muito bem-vindos à casa de vovó Dedé. Gente, como vocês sabem, continue espiando, porque se tá espiando, tá show. E a aula da banda de música da casa de vovó Dedé estava lotadíssima. Não é à toa que agora a banda ensaia em uma sala exclusiva para poder receber todos esses integrantes com o máximo de conforto, espaço, tudo para o melhor aprendizado dos alunos de nossa instituição. Bora espiar como estava esse ensaio? Pessoal do ESPI, agora estamos aqui na sala da banda e estamos aqui com o professor João Paulo. Professor, qual que é o concerto que você estava estudando agora em a pouco? Olá a todos, né? Gente, hoje é um dia muito especial aqui para a nossa banda, porque hoje foi um dia que eu acho que veio 99,99% dos alunos vieram hoje, né? E a gente está trabalhando hoje dois momentos importantes aqui no nosso ensaio. O primeiro é o estudo de uma peça nova, né, com toda a banda. E o segundo momento que a gente vai fazer daqui a pouco, eu posso até dizer que é como se fosse a prova dos alunos de saxofone hoje, que estavam estudando. Hoje vai ser o primeiro
é o primeiro contato, o primeiro ensaio deles de uma música que eles estão aprendendo, né? Então a gente tá fazendo esses dois momentos, ensaio nessa peça nova aqui, quebrando cabeça com todo mundo aqui, pra gente poder conseguir tocar essa peça, né? Uma peça bem legal. E daqui a pouco a gente vai também passar a música dos alunos de saxofone que eles vieram estudando, né? A ideia é que a gente consiga colocar todos os alunos de saxofone, que são 4, né, novatos, para fazerem uma participação na nossa apresentação da banda, que vai ter em junho, né? Eles vão fazer como se fosse uma participação, tocando umas 3 peças que eles vão aprender até lá, né? Eles não vão participar do concerto todo da banda, porque eles ainda estão iniciando. Foram os últimos alunos a iniciarem nos instrumentos da banda, né? Que é esse naipe de saxofones. Então a gente vai fazer isso aqui hoje. E a banda como todo, como é que estão indo os ensaios? Estão sendo fácil, está sendo difícil, como é que está sendo? É sempre muito desafiador, né? A gente tentar organizar, gerenciar todos esses alunos. Eu acho que aqui deve ter mais de 30 alunos hoje, né? Reunidos. Então, é sempre um desafio a cada ensaio, a cada aula, né? Para que eles sempre se mantenham comprometidos, assíduos nas aulas, né? E ultimamente eles estão vindo com uma ótima frequência, com excelente frequência. Hoje mesmo, como você pode ver, a sala está lotada de alunos hoje, então eu fico muito feliz. E já estou muito ansioso para o nosso concerto no Teatro São José. Então, professor, muito obrigado. Vamos aproveitar e vamos mostrar aí um pouquinho dos alunos, a sala aqui lotada. Vamos aproveitar e vamos entrevistar alguns. Vamos passando por aqui. Vamos entrevistar você. Qual que é o seu nome? Pedro Benjamin. Pedro Benjamin, clarinete. Por que que você escolheu iniciar no clarinete? Eu achava um instrumento muito legal, né, assim, e o mais fácil, assim, que eu pude escolher. E dentre todos os instrumentos de sopro e tal, você tem algum outro instrumento que você, olhando assim, acha bonito o seu amigo tocando? Trompete. Trompete. Então, muito obrigado, Benjamin. Pessoal, agora vamos um pouquinho lá pra trás. Eu queria conversar ali com o pessoal lá da percussão, mas vamos aproveitar e vou conversar aqui com o meu amigo. Deixa eu ver se dessa vez eu acerto o nome. Matias, como é que tá sendo pra você esse ensaio, entrando na banda? Tá animado? Tá empolgado? Sim, e também nós estamos tocando a música. Nós estávamos tocando música infantil. E o que é que você tá achando dessa música? Tá sendo tranquilo ou tá sendo muito difícil? Tranquilo, e bom, legal. Tem algum outro instrumento? A mesma pergunta que eu fiz pro Benjamin. Tem algum outro instrumento que você, olhando assim, teria vontade de aprender? Não. Entendi. Então ele é fã, ele é ele e nesse instrumento aqui, enfim, é ele, trompete. Então, pessoal, vamos voltar aqui pra frente, que agora eu vou querer pedir para o professor pra dar uma palhinha aqui pra gente. Professor, dá certo dar uma palhinha pra gente aqui do Espia? Dá sim, vamos lá. Nós vamos tocar aqui um pedacinho da peça que a gente tá preparando, certo? Que é pra não estragar a surpresa, a gente não vai tocar a peça completa, ok? E nessa peça que a gente vai tocar agora, ainda não tem os alunos de saxofone, porque é uma peça um pouco mais avançada, né? Então, depois que a gente terminar de preparar essa peça, a gente vai passar algumas, a peça que eles estão estudando também, né? Dos alunos de saxofone, ok? Pessoal do Espia, agora pra finalizar, a criançada tá muito animada. Então, como vocês já sabem, continua espiando, porque está espiando... Cachorro! Olha aqui, Bocó, eu estava aqui pensando com os meus neurônios e cheguei numa conclusão. No momento mais difícil da vida, sempre vai ter um amigo pra te abraçar e dizer, agora lascou. Vamos de dica? Pessoal do Espia, estamos aqui na prática da galera do audiovisual que eles tiraram um dia pra praticar no quadro agora com o aluno Miguel, Espia Minha Música. E Miguel, qual a dica de música pro pessoal? A dica de hoje é Incubus, Wish You Were Here. The ocean looks like a thousand diamonds strewn across the blue plain. I lean against the wind, pretend that I am weightless. And in this moment I am happy.
Bacana. E qual a sua ligação com essa música? Tem alguma história com ela? É, foi a música que me incentivou a tocar bateria, né? Em 2002, nos anos 2000, no comecinho. Aí. Certo, muito obrigado, Miguel. Então é isso, pessoal. Você sabe o recado. Continue espiando, porque se tá espiando, tá show. Vamos com o quadro O Que Te Inspira? Pessoal, estamos na sala de concertos Mansueto Barbosa para um filme que, no caso, é um recital sobre violão e companhia, composto por Marcos Maia. E agora ele está no quadro O Que Te Inspira. E Marcos, o que te inspira? O que me inspira é a beleza desse mundo, né? Apesar de tudo, né? É, as pessoas, né? Tudo é matéria de inspiração musical e de vida. É isso. Muito obrigado, Marcos. Então, pessoal, continue espiando, porque se tá espiando, tá show. E para finalizar o Espia de hoje com chave de ouro, vamos assistir a um recital que aconteceu aqui na casa de Vovó Dedé, na sala de concertos Mansueto Barbosa. O recital didático com os alunos de violino do professor Renato Araújo e a camerata da casa de Vovó Dedé, também dirigida por ele. Um momento belo, emocionante, que os pais puderam prestigiar. São instantes como esse que nos deixam muito orgulhosos de pertencer à nossa casa de Vovó Dedé. Ver nossos meninos, que começaram miudinhos, terem a condição de subir num palco e mostrar ao mundo as suas capacidades artísticas é o fechamento da proposta central da nossa instituição. Nem que a gente não queira dar um nó na goela, a gente segura o choro e tira uma olhada dos olhos, porque estamos vendo realizados os propósitos centrais do seu Mansueto, da tia Regina, do senhor Wagner e de toda uma equipe que trabalha incansavelmente de janeiro a janeiro para que isso se torne realidade em plena finalidade básica. Então é isso, gente. Vamos espiar o que gerou toda essa emoção? Pessoal do SPI, estamos aqui na sala de concertos Mansueto Barbosa, onde vai acontecer o recital do pessoal da turma do Renato. Estamos aqui com a Mariana, ela que está sendo convidada a tocar teclado. Mariana, como foi que surgiu assim esse convite? Qual o concerto que você vai tocar junto com o pessoal do Renato? Então, o Renato sabe que sempre ele pede, às vezes eu acompanho quando eu posso, né? Aí ele me pediu para comprar eles dois, o Renato e a Brígida. Aí vou tocar, né? E qual é esse concerto que vocês vão tocar hoje? É um concerto para dois violinos de Vivaldi em Lá menor. Então, muito obrigado, Mariana. E pessoal do Espia, como você já sabe, continua espiando. Se tá espiando, tá show. Sara, como você vê a importância desse recital para os alunos do professor Renato? Olha, os alunos do professor Renato são muito engajados, né? Eles estão sempre participando dessas apresentações. E hoje eu estou particularmente surpresa, né, da evolução deles, né? Eles que vêm participando constantemente desde o ano passado. Então é muito bacana ver como foi a evolução disso tudo. O que você tem a dizer do último recital que eles fizeram aqui na casa para esse de hoje? Olha, eu acho que o repertório da orquestra diversificou bastante, né? Hoje eles trazem um repertório exclusivamente de músicas brasileiras, incluindo também outros instrumentos, né? Cavaquinho, pandeiro, zabumba, triângulo. E eu acho que isso, além de trazer uma música mais rica, né? Impulsiona a orquestra a continuar estudando e trazer outros repertórios. Para abrir o recital, vamos acompanhar a apresentação do duo de violinos composto pelo professor Renato e sua aluna Brígida Lohana, que serão acompanhados pela pianista Mariana Fernandes.
pessoal do Espia. Estamos no camarim da sala de concertos Manceto Barbosa e vamos invadir aqui para poder falar com o quarteto que irá se apresentar, juntamente com os outros colegas, os quintetos e a camerata também, todos compostos e criados pelo professor Renato. Vocês já podem ver como um pouquinho do que a gente vai poder acompanhar nesse recital. Estamos aqui com a... Esther. E bom, Esther, como é que tá a emoção de participar do recital aqui na casa de vovó Dedé? É muito gratificante, né, ter esse projeto que nos faz sentir realizados por participar. O nome do nosso quarteto é Finestra de Março e estamos ensaiando bastante, muito ansiosos para se apresentar. Certo, muito obrigado. Agora vamos falar com você. Você é a... Sofia. E bom, Sofia, como foram os ensaios para a apresentação que já a gente vai poder acompanhar? Ensaio a gente vai apanhando até acertar, mas valeu a pena. Cauê, mais uma apresentação, mais um recital. Como é que tá a emoção de se apresentar mais uma vez na casa de vovó Dedé? Cara, o coração que tá a mil, porque vai ser mais uma experiência nova e vai ser cada vez mais divertido, assim, tocar com os meus amigos que estão ali dentro, tanto do quinteto quanto da camerata. Então eu espero que seja uma experiência muito boa. E bom, das músicas que vocês irão tocar do repertório do quinteto em específico, tem alguma que é a sua favorita? Tem aquela Radex March, vai ser a segunda que a gente vai tocar, vocês vão gostar muito. Pessoal do Espia, agora com mais um integrante do Quinteto Netuno, estamos com o Eric, que irá tocar viola junto com seus colegas do Quinteto. E bom, como é que tem sido a sua evolução durante as apresentações? Pô, cara, tá na evolução até legal, porque, como eu disse, eu tenho muito nervosismo, sou muito fechado, assim, eu acho que a minha evolução tá até evoluindo bem. E bom, pra finalizar do repertório, eu perguntei pro seu colega Cauê, vou perguntar pra você também. Do repertório, qual a sua música favorita? É... Marcha Desk. Pessoal do Espia, continuando nos camarins da sala de concertos Manceto Barbosa. Você é a? Sofia. E aí, Sofia, te perguntar, de todas as músicas que vocês ensaiaram, tem alguma que é a favorita sua? Calma, tô pensando. Pode pensar. O Carinhoso. Legal, e bom, como é que vocês estão se sentindo em já participar de mais um recital? Isso é o primeiro recital de vocês? Não. Já é o nosso terceiro, eu acho. Então já não tem mais aquela coisa de ficar nervoso. Já passou, já passaram e já superaram isso, não é? É, mais ou menos, assim. A gente ainda fica nervoso, mas é pouco. Ei, mano, não tá acreditando nisso não, olha aqui embaixo. Por favor, cara. Que coisa horrorosa! Ei, mano, legal isso. Você é a? Yasmin. Yasmin, te perguntar, tem algum familiar ou amigo seu presente lá na plateia? Tem. E você quer mandar um recadinho pra ele? Já antes da apresentação? Mãe, te amo! É isso aí. Pessoal do Espia, agora estamos com uma pessoa que irá se apresentar, porém é uma pessoa muito diferente. Vocês não viram muito ela nos ensaios, mas bom, é Letícia Anacleto, um grande amigo, grande aluno aqui da casa, já conhecida há muito tempo. E bom, você irá se apresentar tanto com o seu violino e também com outro instrumento que é o cavaco. E como é que está sendo participar com eles? Essa apresentação, como foram os ensaios? Foi muito legal participar aqui, é uma viola no caso hoje. É que eu toco violino, só que eu também toco viola, e hoje eu tô na viola. E o Renato pediu uma ajuda minha pra tocar no cavaco, que eu fazia aula aqui quando tinha muito tempo atrás, uns 3 anos, 4. Aí ele, aproveitando que ele sabe que eu toco, aí ele me chamou pra participar, pra ser uma coisa diferente na orquestra, aí tá legal. E como que foi, como é que chegou esse convite? Porque você não tava muito entrosado com o pessoal, e bom, você chegou lá, já viu todos os alunos meio que novos, também tem alguns veteranos. Você lembrou da época quando você começou? Cara, eu lembrei, eu fico assim, uau,
pessoal tudo começando agora e tem uns mais assim. Aí a gente olha e vê, caraca, que legal tocar com eles e ajudar eles, né? Quando precisa, que eles tiram dúvidas também, eu acho isso muito bacana. Pessoal do SPI, estamos aqui com Isabela, que se apresentou com o pessoal do professor Renato. Isabela, como você se sente tocando para sua mãe nessa linda apresentação? Eu me sinto muito feliz, né? Pois é. E sobre... Aprendendo a cada dia, né? Aprendendo a cada dia. E sobre o repertório, o que você achou? Tava fácil, tava difícil? Tava mais ou menos, assim. Teve umas músicas que a gente não ensaiou muito por ter... tocado nos outros recitais, né? Mas foi muito bom hoje. E qual música assim que você mais gostou de apresentar? Eu gostei mais de Carinhoso, foi muito bonito. Então, muito obrigado, Isabela. Mãe, vai falar alguma coisa, alguma palavra? Ah, eu gostei muito da Asa Branca, Luiz Gonzaga. Estamos aqui com Rosilene, mãe do Douglas, que tocou se apresentar. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Sim. Tem que ter uma peruca. Peruca, peruca, peruca. Esses dias eu estive com a Kate, mas não a Kate Perry, a Kate O, e descobri minha verdadeira identidade, Cuiaba com água de coco, meu friend. Hi Douglas Emmanuel, what's your name? Hi, my name is Douglas Emmanuel. What's favorite color? My favorite color is red and black. Oh, calma. Esqueci. De onde é você from? Esqueci. I'm Barra do Ceará. I'm Barra do Ceará. I'm Barra do Ceará. Estou com o pessoal do Renato. Rosilene, como você vê assim, seu filho se apresentando? Como é que está o coração? Ai, muito emocionada. Eu já estou aqui a lágrimas. Eu fiquei muito emocionada ver assim, a importância, né, de tirar os jovens, trazer uma cultura dessa linda. Vi muitos jovens aqui, no lugar de estar nas ruas, né, ociosos, estar aqui aprendendo uma cultura, né, linda dessa, de música. Gente, uma coisa linda dessa. Isso é uma importância tremenda, muito, muito lindo mesmo para a vida dos jovens, né? E para a cultura brasileira, né? Isso é uma importância tremenda. Muito emocionante mesmo, sem palavras para falar. E Douglas, você que tocou para sua mãe, como assim, como é que está o seu coração após a apresentação? Eu estou muito feliz, né? Até porque a minha mãe nunca tinha me visto apresentar, então ter essa oportunidade de trazer minha família para me ver tocar é muito gratificante dizer. Pessoal do SPI, agora no final do recital, estamos com o querido professor Renato. Professor, o que, que você achou desde o último recital até o de hoje? O que, que você viu a diferença? Uma evolução grande, né, dos alunos. Cada recital eles vão adquirindo mais experiência, vai ficando cada vez mais fácil, vão perdendo o medo do palco. E a gente vai adicionando novos elementos à nossa orquestra. Dessa vez a gente teve participação de outros instrumentos, como percussão, cavaquinho. E como é que foi o ensaio e a preparação para estar aqui hoje? O ensaio foi sempre assim, muito correria, muito ensaio, muito estudo individual em casa, né? Muita cobrança também para eles estudarem. Mas foi muito bom, é sempre bom, assim, novos desafios, né, que venham os próximos recitais. E para você, bateu a sua expectativa?
Sim, fiquei muito feliz com o resultado final. Né? Os alunos sempre acabam me surpreendendo. A gente sempre tem aquela adrenalina do palco, né? Acaba sendo sempre melhor do que a gente espera. Eu tô vendo que os alunos ali estão bem animados. É, quando é bom, eles ficam animados e se empolgam e continuam tocando. Então, muito obrigado, professor. E, pessoal, vamos agora finalizando. Como você já sabe, continua espiando. Se tá espiando, tá show. E o Espia chega ao seu final. Agradecemos a todos que nos acompanharam no programa de hoje e pedimos que fiquem ligadinhos nas nossas redes sociais, Instagram e Facebook, @casadevovodedé, e se inscrevam em nosso canal da TV Dedé no YouTube, a TV da Casa de Vovó Dedé. Só assim você consegue ficar por dentro de tudo o que acontece em nossa instituição em primeira mão. Até a próxima edição.